Believe me, I could live without you, but I really don't want to. Believe me, I could love without you, but I really don't need to. Galera, beleza? Me chamo Vinícius Tarquino e esse é meu Civic SI. Estou com ele há quase um ano e algumas modificações já foram feitas. Rodas aro 18, suspensão retrabalhada com molas esportivas, kit de spoiler smoothing, dentre outras coisas. Na parte de performance também foram feitas modificações. Na tabela de preparação, meu carro se enquadra no Stage 4. O que é o Stage 4? Stage 4 é um coletor de escapamento de inox redimensionado, escape de inox redimensionado, cor de intake, que é a tubulação de ar frio, e o Rondata. Rondata é um módulo que modifica a ignição do carro. Você modifica todo o mapa de ignição do carro. Com isso você consegue extrair mais potência. Esse carro foi passado no dinamômetro e no dinamômetro ele bateu 246 cavalos.